vou passar a terceira mão depois. Beleza? Faixinha na tinta, não é adesivo. Ficou lindo, hein? Deixar um espelho e tirar mais esse ressalto que ficou da faixa feita na tinta, né? Aí vira um vidro, né? Mas aí tem que lixar tudinho de novo. Lixar tudinho com a lixa 600 e aplico mais duas mãos de verniz aqui. Mas eu apliquei três, mas eu gosto de aplicar. Aqui foi três. Aí eu gosto de aplicar mais duas depois para mais ela virar um vidro, né? Bonito aqui, ó. O brilho que deu isso aqui. Aí eu vou lixar ela mais amanhã. Vou deixar 24 horas secar, né? Aí eu vou lixar com a lixa 600 e aplicar mais duas mãos de verniz. Aí vai ficar top, né? De linha. Topzera. Aí, ó, lindinho. Valeu, até mais, hein? Vou deixar secando ele aqui e vou fazer os meus outros projetos. Valeu, ó. Faixinha na tinta. Lindinha mesmo, ó. Olha. Bonito o bico desse aqui. Eu tô usando o verniz 8050 que eu tô usando. Eu tô usando ele porque, mas ele tem bastante alto sólido nele, né? A micragem dele é boa. E ele fecha um fio bonito, que é um fio bem brilhoso e atura, né? Eu tenho ali o carro meu que eu pintei já tem um ano, cara. Ele tá do mesmo jeito o verniz. Eu tenho o carro meu que eu assim pintei um ano ele, né? Pintei um ano. E o verniz tá do mesmo jeito, cara. Pega sol, pega tudo ali, tá zero. Eu gosto desse verniz, 8050. Aí, ó, o filme dele, olha. Ah, né? O fera. Deixa secar aqui que vai ficar lindo, né? Aí, ó, topzera.